Capítulo 4, em que surgem respostas, mas não necessariamente para as perguntas certas. George despertou com o som dos berros de Mallory. O menino pulou da cama e foi para o corredor, com Simon atrás, em direção à cama da irmã. Várias mechas do cabelo dela tinham sido amarradas na cabeceira da cama. O rosto dela estava vermelho, mas a pior coisa eram as manchas estranhas que enfeitavam seus braços. A mãe deles estava sentada no colchão e seus dedos desfaziam os nós. O que aconteceu? Quis saber Jared. Só corta isso! Gemia Mallory. Corta tudo fora! Eu quero sair dessa cama! Eu quero ir embora dessa casa! Eu odeio esse lugar! Quem fez isso? Sua mãe olhava para Jared muito brava. Eu não sei. Jared deu uma olhadinha para Simon em pé na porta, com um olhar confuso. Deve ter sido a coisa nas paredes. Os olhos da mãe deles estavam esbugalhados. Era assustador. Jared Grace, eu vi você discutindo com a sua irmã ontem à noite. Mamãe, eu não fiz isso. De verdade. Estava chocado com o fato de a mãe pensar que ele pudesse ter feito uma coisa daquelas. Ele e Mallory brigavam sempre, mas isso não queria dizer nada. Pega a tesoura, mamãe! Berrou Mallory. Vocês dois, fora daqui! Jared, vou conversar com você mais tarde! Disse a mãe, virando-se em seguida para a filha. Jared saiu do quarto, seu coração pulava. Quando pensava nos cabelos amarrados de Mallory, não podia segurar o arrepio. Você acha que foi a coisa que fez aquilo, não acha? Perguntou Simon, enquanto os dois voltavam para o quarto. Jared olhou desanimado para seu irmão. Você não? Simon concordou. Estou pensando no poema que eu achei. Disse Jared. É a única pista. Como um poema boboca pode nos ajudar? Eu não sei. Jared riu amarelo. Você é o espertinho aqui. Já deveria ter pensado nisso. Por que nada aconteceu conosco? Ou com a mamãe? Jared não tinha pensado naquilo. Eu não sei. Repetiu. Simon olhou longamente para ele. Certo, e o que você acha? Perguntou Jared. Simon parou perto da porta. Eu não sei o que eu acho, mas vou pensar um pouco. Vou sair para ver se apanho os grilos. Jared observou-o sair e pensou no que poderia fazer. Ele conseguiria mesmo resolver alguma coisa sozinho? Vestindo-se, ele pensava no poema. Para cima, para cima, para cima outra vez. Era o verso mais simples, mas o que ele significava exatamente? Para cima da casa? Para cima do telhado? Para cima de uma árvore? Talvez o poema não passasse de algo que um velho, um parente morto, tinha largado por aí. Algo que não ajudaria em nada. Mas enquanto Simon dava comida para os seus animais e Mallory estava sendo libertada da cama, ele não tinha nada melhor para fazer do que pensar a que distância, para cima, para cima, para cima outra vez, ele precisaria ir. Então tudo bem. Talvez, afinal, aquela não fosse a pista mais fácil. Mas Jared percebeu que não perderia nada se subisse, deixando para trás o segundo andar, para o sótão. As escadas estavam sem pintura, e várias vezes os cantos em que pisavam rangiam tão dramaticamente que Jared tinha medo que desabassem com seu peso. O sótão era um quarto enorme, com um teto inclinado e um belo buraco no chão em uma das extremidades. Através dele, o menino podia ver um dos quartos que não estava sendo usado. Sacolas de roupas velhas estavam amarradas em um varal de arame fino, esticado por toda a largura do sótão. Gaiolas de pássaros se espalhavam aos montes pelas vigas, e um manequim de costureira estava sozinho em um canto, com um chapéu sobre sua cabeça, cheia de buracos. No centro do quarto havia uma escadaria em espiral, para cima e para cima outra vez. Jared subiu as escadas rapidinho. O quarto onde entrou era claro e pequeno, havia janelas em todos os lados, e quando ele olhava para fora, podia ver a quebrada e desgastada telha do teto acima dele. O menino podia ver o carro de sua mãe lá fora, em uma garagem sobre as pedras. Podia ver inclusive o trailer e a longa campina que se arrastava além das árvores. Essa deveria ser a parte da casa que tinha a estranha cerca de ferro do teto. Que belo lugar! Até Mallory ficaria impressionada quando ele a levasse lá em cima. Talvez isso a deixasse menos chateada por causa do cabelo. Não havia muita coisa na sala. Um velho baú, um pequeno banco, uma vitrola e rolos de pano desbotado. Jared sentou-se, retirou o poema dobrado de seu bolso e o leu mais uma vez.
No tronco de um homem vocês acharão o meu segredo para toda a população. Esses versos o aborreceram. Ele não queria achar um corpo velho e morto, nem se houvesse alguma coisa realmente bacana dentro dele. A luz amarela e brilhante se espalhava pelo chão, acalmando-o. Nos filmes, coisas ruins raramente aconteciam em pleno dia, mas ele ainda hesitava em abrir o baú. Talvez ainda pudesse sair e trazer Simon com ele. Mas e se o baú estivesse vazio? E o que dizer se o poema não tivesse nada a ver com as manchas e o cabelo amarrado de Mallory? Sem realmente saber o que fazer, ele se ajoelhou e limpou as teias de aranha e a sujeira da tampa do baú. Pesadas tiras de metal enferrujado se estendiam pelo couro velho. Pelo menos, ele podia dar uma boa olhada. Talvez a pista ficasse mais clara se soubesse o que havia lá dentro. Tomando fôlego, Jared levantou a tampa. Estava cheia de roupas velhas e carcomidas. Debaixo delas, havia um relógio de bolso em uma longa corrente, um gorro esfarrapado e uma bolsa de couro cheia de velhos lápis e pedaços quebrados de carvão. Nada no baú se parecia com o segredo, para a população ou para alguém mais. Nada se parecia com o corpo morto também. No tronco de um homem vocês acharão o meu segredo para toda a população. Olhou outra vez para o conteúdo da caixa e isso o angustiou. Estava olhando para uma caixa. O tronco de um homem poderia ser a caixa torácica. Jared suspirou frustrado. Como ele poderia estar certo e não conseguir nada? A caixa não tinha nada de bom, e as outras linhas do poema não faziam sentido de jeito nenhum. Se falsa ou verdadeira for a mesma história, logo vocês saberão da minha glória. Como aquilo podia ser respondido com uma coisa concreta? Parecia um jogo de palavras. De qualquer jeito, o que seria falso? Alguma coisa naquela situação toda? Alguma coisa com relação aos objetos da caixa? A própria caixa? Ele pensava sobre os baús, e os baús faziam-lhe pensar sobre piratas na praia, enterrando um tesouro bem fundo na areia fria. Enterrado embaixo, não um baú falso, mas um baú com um fundo falso. Olhando com cuidado, ele pôde ver que o lado de dentro parecia mais alto do que deveria ser. Ele teria resolvido mesmo o enigma? Jared ajoelhou e começou a tirar as coisas do fundo do baú, passando os dedos através do pó para procurar fendas que poderiam permitir-lhe abrir um compartimento escondido. Como ele não achou nada, começou a apalpar o lado de fora, arranhando a caixa. Finalmente, quando pressionou três dedos contra a ponta do lado esquerdo, um compartimento estalou e se abriu. Mais excitado do que nunca, Jared espremeu sua mão do lado de dentro. Tinha apenas um pacote meio quadrado, embrulhado em um pano sujo. Ele retirou-o, desamarrou e começou a tirar o tecido que embrulhava um velho esfarelado livro que cheirava papel queimado. Gravado no couro marrom, o título era Guia de Campo, de Arthur Spiderwick, para o mundo fantástico ao nosso redor. A capa estava torcida nas extremidades, e quando ele abriu, percebeu que o livro estava cheio de aquarelas. A escrita tinha sido feita com tinta, mas o tempo e a umidade mancharam e pontilharam tudo. Ele folheou rapidamente, olhando as explicações colocadas no volume. Elas foram escritas com estilo aracnoide, muito similar às letras do poema. A coisa mais estranha, contudo, era o assunto. O livro estava cheio de informações sobre seres fantásticos. As Crônicas de Spiderwick, Livro 1, O Guia de Campo. Capítulo 4, em que surgem respostas, mas não necessariamente para as perguntas certas. Conta com as vozes de Lucas Sagista como narrador, Paulo Piazza como Jared Grace, Ian Scofield como Simon Grace, Eloise Portugal como Mallory Grace, Fanny Ledo como Ellen Grace. Apresentação, Paulo Piazza. Direção, Lucas Sagista. Tradução, Ricardo Lísias. Edição de áudio e sonoplastia, Paulo Piazza. Essa é uma produção do grupo Quartel Canvete.